Sí, nos sigue entre tanto el señor George Hernández, que es el líder de Combinación Democrática Laboral. Está junto con Aubrey Yanga, allá en la sede del Partido Democrático, allá en la Llanor de Nueva, y nos hace pase para Aubrey. Adelante, Aubrey. Cobertura único como planta nacional de 13 papo moviendo de sede para sede. Agora, último nos sali fora de sede de Partido Frente Obrero, primeiramente que se não estava na nacional, depois estava tá primeiramente também aí na Partido Pisa. Agora, nós estamos na sede de Partido Democrático. É toda a cora. Nós estamos a conversar com o senhor George Hernández, que está liderando laboral. Democrata laboral, correto, sim, da democrata laboral. Senhor Hernández, seguro para ter um momento aqui, resultado com o mestre, o resultado de eleição ter um momento aqui. Bom, Aubrey e Pedro, que sou primeiramente, me quero agradecer a tu e a pessoa que não vota, que não confiança em partido democrata laboral. Bom, nesse momento aqui, nós sabemos claramente que nós não logramos assento. Me quero agradecer também, me quero amar bem, na tua e o partido não tem assento. Nós sabemos claramente que o povo faz sua escolha e essa escolha vai partir não tem assento. Seguro para o que é trabalho que você está bem duro, preparado para a eleição aqui, o resultado está desapontado para você? Bom, vou dizer claramente que o povo atuma sua escolha e a escolha para partir não tem nada a ver. Já, de ser não está querendo que isso não pode depositar na confiança em gente e não depositar na confiança de partir não tem assento agora. Agora me escutava o Papa Sneaky, de esta maneira, toque tem um feeling um tique amargo para o que tem resultado aqui. Bom, me parece também como o Partido Democrático Laboral nos faz nosso esforço, nos apresenta um programa bom em cada outro, e pode dizer claramente que o povo escolhe para um outro partido, não, e ela dona o partido não, e sustenta agora que não é assento. Não. Seguro um joint venture, uma união para o que está democrata laboral, toque não logra chegar, também se analisar Kiko a Bairro Bez com. Quizás por BSM mío, también los fue otro, también queda democrata para laboral, para contra, también así tú eres aquí. Of, ainda no llega en el pensamiento. Bueno, ainda no llega en el pensamiento, está sin aquí en curso de otra semana, nos lo vimos analizar el resultado y conjuntamente con nuestro posture, nos lo va a analizar en la elección que va aquí y llenamos de vista aquí que el resultado que sale o baja ese análisis y llenamos de vista que si el John Vance está sigue si o no a Iori. A lo que está democrata laboral, líder político, bom mensagem para o povo evidente que está mirando bom momento aqui? Bom, minha mensagem está na pública só, para bem já ver que um dia que não há se uso de direitos agrários na vota, e nós sabemos claramente que o povo escolhe para ir partir não com nada no assento, e também aqui não me agradecer também nos votadores de democrata laboral, e me avisa, já, o povo se escolhe, agora que nós temos para o parlamentário e parlamento novo com cinta dia 12 de novembro. Danke e éxito. Danke. Bom, maneira, bom mesmo para escutar nossa conversa com o senhor George Hernández, pelo que está líder de Democrata Laboral para contenda de eleição que toma lugar aqui. Maneira, bom mesmo, mira, não está bem preparado, não está bem seguir, analisar o WAC, pôr tudo com os netos, open rei, para assim não bem mira, com a combinação Democrata Laboral, também seguir, se ou não, ou Kiko também vira a preparação para seguro aqui, 4 anos, no momento que quizás tem eleição, riba nos do xista. Camarógrafo Gunnar Zimmermann, Obrianga, boa televisão, boa corção, nos reportar para Telegrafo, de passar back para o estúdio. Aubrey Yanga por la sede del Partido Combinación Democrática Laboral allá en la Llanor de Nueva.